Bom, hoje eu vou dar a minha opinião do porquê eu não utilizo o Snap no meu dia a dia. E aí, pessoal? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E no vídeo de hoje nós vamos falar sobre o Snap. É um assunto um pouco polêmico, tem muita gente que gosta, tem muita gente que não gosta, assim como o sistema Dio, tem muita gente que gosta, tem muita gente que não gosta. Eu vou dar a minha opinião e falar o porquê que eu não utilizo. Primeiro, Antes de começar esse vídeo, deixa seu like, deixe seu comentário e comenta aqui a sua opinião sobre isso para a gente discutir mais sobre esse assunto, talvez você faça eu mudar de ideia. E não esqueça de me seguir no Instagram, Underline, que lá eu produzo bastante conteúdo também, beleza? Então olha só, antes de falar sobre o Snap, eu quero te dar um pouco de contexto, talvez você seja iniciante e você não entenda um pouco sobre esse vídeo. Então, o Linux ele trabalha de uma forma bem diferente. Ele tem bibliotecas compartilhadas. O que isso significa? Significa que eu posso instalar, por exemplo, um GIMP, que é um programa para edição de imagens, assim como o Photoshop. Ele vai ter diversas bibliotecas de programação que já implementam algumas funções e ele vai usar essas bibliotecas. Seriam as mesmas coisas que as DLLs do Windows. E você pode ter um segundo programa, por exemplo, um Krita que também é um programa de edição de, de imagem. E aí ele pode utilizar a mesma biblioteca. Então o que, que o Linux pensa nesse caso? Por que, que eu vou manter duas bibliotecas exatamente iguais, sendo que esses dois caras utilizam a mesma biblioteca? Eu só vou ocupar espaço em disco. Então a gente tem o diretório lá de Libs e tal, e lá ele coloca todas as bibliotecas que ele vai utilizar nos programas aí e tal. Então os dois programas eles referenciam a mesma biblioteca. O que acontece é que muitas vezes, muitas vezes não, porque isso nunca aconteceu comigo. O galera vai lá, remove o programa, talvez não sabe o que está fazendo direito e remove as bibliotecas. Aí remove a biblioteca, instala um programa, daí quebra o outro programa, e aí vira aquela baderna, todo então, o sistema não sobe, a ah, raiva ah, e aí vai mandar mensagem para o Matheus. Não dei meu Matheus, o que eu faço? Não sei o que fazer. Matheus, meu sistema está dando tela preta. Então, beleza, o Linux trabalha dessa forma e aí existe o Snap, que ele veio aí para resolver esse problema e um pouco mais. Então, o que é o Snap? O Snap ele é um gerenciador de pacotes e nesse gerenciador de pacotes você vai trazer o programa e todas as dependências desse programa junto. Então, se eu instalar um GIMP, o GIMP vai ficar exatamente isolado dentro do quadradinho dele com todas as bibliotecas e tudo que ele precisa executar. E aí eu vou instalar o Crita, ele vai ficar isoladinho aqui também. Então, se eu desinstalar o Krita, o GIMP continua intacto e continua funcionando normal. Qual que é o ponto negativo? Espaço em disco. Então, eu vou ter duas bibliotecas iguais ali, ocupando espaço. Tá. Qual que é a outra vantagem também? O Linux, né, por ele ter diversas distribuições, ele acaba dificultando a entrega e desenvolvimento de pacotes e programas. Então, se eu for desenvolver um pacote que eu quero que ele funcione no Linux, eu preciso desenvolver uma versão para o Debian, porque são os pacotes .deb, Eu preciso desenvolver um pacote para o Fedora, porque são os pacotes RPM. Eu vou ter que ter um source code lá para galera que quer compilar, quer é usar um Slackwarezão bombado, quer compilar o pacote aí talvez vai ter que ter um pacote lá para o, sei lá, o Solos, que é um EOPKG, enfim, tem diversos tipos de pacotes, tá? Isso vira uma baderna total, por quê? Porque eu tenho vários, e aí como é que o cara vai desenvolver? Olha a trabalheira que dá para o desenvolvedor ter que desenvolver a aplicação e portar essa aplicação para todas as distribuições Linux, é bem difícil. Então o Snap resolve esse problema, por quê? Porque é um gerenciador de pacotes unificado que vai funcionar em todas as distribuições. Então ele vai desenvolver um pacote do tipo Snap, e esse Snap vai ser distribuído lá para todas as distribuições. Então, isso facilita muito para o usuário e para o desenvolvedor final. Por que, que eu não utilizo? Por causa do espaço disco. Eu nunca quebrei o APT. Tá? E às vezes que eu quebrei um pouquinho, que não foi... É, tá, eu quebrei o APT, é verdade, eu quebrei o APT, mas eu sabia como resolver, porque eu estudei bastante sobre o DPKG e o APT, eu sabia como resolver. Então, é... primeiro, eu sou um cara que trabalha com o Linux profissionalmente. Então, para mim, eu preciso saber APT, eu preciso saber DPKG, eu preciso entender o Linux raiz, eu preciso entender ele por trás dos panos. Então, para mim, não faz sentido utilizar o Snap. Eu preciso realmente estar com, em contato com aquilo todos os dias né, para fazer isso. Segundo, eu nunca quebrei o sistema e não soube como resolver. Então, para mim, funciona muito bem. E eu prefiro ter menos espaço, menos consumo em disco e ter o, e correr o risco de poder quebrar o sistema. Tá? Porque Realmente, para mim, é bom. Então, pra galera que tem um conhecimento mais avançado, talvez utilizar isso funcione melhor. Pra galera que tem um conhecimento mais básico, principalmente para a galera que está chegando no Linux, talvez essa seja a melhor opção. Isso aqui seja o um mar de rosas para a galera que está chegando no Linux. Então, eu realmente respeito admiro muito o projeto, funciona muito bem, uh, mas eu não utilizaria por conta disso. Então, fica aí a minha opinião, comente essa opinião, acho que é uma boa discussão para a gente abrir aqui nos comentários, tá bom? Um grande abraço, tchau!